Missão Salesiana de Mato Grosso apresentou em uma coletiva para a imprensa de Campo Grande seu novo presidente e chanceler da Universidade Católica Dom Bosco, Padre Doutor Gildásio Mendes dos Santos, um cargo de fundamental importância para a maior instituição missionária da Igreja Católica. Nós estamos presentes hoje no Mato Grosso do Sul, Mato Grosso do Norte e Oeste de São Paulo. Então, nosso trabalho continua para fortalecer, através dessa missão de educar e evangelizar, para dar continuidade e fortalecer essa missão. E nosso trabalho em Campo Grande era muito especial, porque os salesianos, eles chegaram em Cuiabá, mas aqui em Campo Grande, os salesianos deram um grande impulso. Por exemplo, ao CDB, ao Colégio Dom Bosco, são grandes instituições que fazem parte na história dessa bela cidade. Esse é o 18º presidente que assume a liderança desse trabalho, que se estende em mais de 131 países entre os 5 continentes. Um processo eleitoral de muita seriedade. A Igreja Católica, por exemplo, o Papa, né, tem, quando um Papa falece, faz a eleição para o novo Papa. Ou quando um Papa renuncia, como o Papa, Papa Bento, que nós vimos que ele renunciou, então elegeram outro Papa. Os salesianos, de 6 em 6 anos, nós fazemos a eleição. Os salesianos elegem, esse nome vai para Roma e Roma confirma, né, o novo inspetor, o novo presidente da Missão Salesiana. Então, de 6 em 6 anos, nós temos a eleição para o presidente da missão. A Missão Salesiana atua no grupo de organizações do terceiro setor, contribuindo para a educação e profissionalização de crianças, adolescentes, jovens e idosos, por meio de atividades socioeducativas inspiradas na ideologia de Dom Bosco. Atualmente, são mais de 10 mil educandos cadastrados nos projetos sociais da região. Outro destaque é o incentivo das bolsas de estudo, que contabilizam mais de 16 mil. Por isso, o novo mandato pretende apenas continuar o trabalho de sucesso realizado até aqui. Fortalecer o diálogo entre cultura e educação, para nós é muito importante. O que tem a ver a escola com a música, com a dança, com os valores da cidade? Um outro é fortalecer o diálogo científico. O que uma universidade, como a UCDB, pode ajudar nas questões de saúde, de educação, de políticas públicas? Como ajudar, por exemplo, no problema da violência nos bairros, na periferia? Então, nós queremos fortalecer esse trabalho. E, finalmente, uma preocupação de formar os jovens para conhecer melhor a Deus, conhecer o projeto de Jesus Cristo e conhecer também a proposta religiosa e também a proposta católica.